Olá a todos! Sabemos o quanto é difícil ser avaliado. E no dia do teste prático é um daqueles dias que gostaríamos que terminasse logo e que saíssemos de lá com sucesso. Porém, infelizmente, o índice de reprovação segundo o DIVERLIEI é mais do que a metade comparado aos aprovados. Para quem não sabe, eu sou psicóloga e entendo quando o aluno chega e diz: eu não passei porque cometi um erro grave, que só cometi porque estava muito nervoso. Ou seja, isso acontece com qualquer aluno que está preparado, que teve o feedback positivo do seu instrutor. Mas na hora do teste chega a ficar em estado de choque, sem conseguir colocar em prática o que sabe fazer. Se fosse para nomear o principal motivo de reprovação, eu diria sem dúvida que é o nervosismo. Eu sei que não é fácil manter a calma quando está sendo avaliado, mas para aumentar a chance de aprovação, de sucesso, é preciso. Mas vamos lá, eu vou dar 5 dicas que sempre dou aos nossos alunos e ajuda bastante. Vamos lá? Primeiro, tente dormir bem a noite anterior ou vá para a cama mais cedo. Uma boa noite de sono ajuda muito na concentração do dia seguinte. Segundo, guarde segredos sobre o dia do seu teste. Evite contar para muita gente que você vai fazer teste naquele dia. Você já está lidando com a sua expectativa e lidar com a expectativa das outras pessoas só vai aumentar a sua ansiedade. Antes do seu teste, tenha uma refeição leve. Evite tomar café, porque o café pode aumentar sim a sua ansiedade. Também não come comidas pesadas para que você não se sinta mal durante o teste. A quarta dica é o seguinte: faça um checklist. Antes do seu teste, verifique o local do seu teste, né? Vai no Google Map, verifica qual a distância, quanto tempo que você faz para chegar até o local. Chegue 15 minutos de antecedência. Não esqueça de levar a placa L. Outra dica muito importante: leve uma fita adesiva. Por quê? Porque no dia do seu teste pode ser que a placa L não grude no carro e você vai precisar grudar. Sem ela grudada no carro, não tem teste. Outra coisa, não esqueça de levar a provisória. A sua habilitação provisória é fundamental. Sem ela, não faz o teste. Outra coisa, aquele espelhinho do instrutor. Vou mostrar um modelinho aqui para vocês. Pois é, esse espelhinho também é importante. Alguns avaliadores até têm esse espelhinho, mas se ele não tiver, ele não vai fazer o seu teste. Isso é muito importante. São essas dicas que vai fazer toda a diferença. Ah, outra coisa, sobre o seu carro. Antes do seu teste, pare no posto de gasolina, abasteça, né? Leve ele com a gasolina ali completinha para não ter problema. Veja se não tem nenhuma luz acesa de aviso. É normal, quando você liga o carro, aparece as luzes no painel, mas elas têm que desligar. No dia do seu teste, não pode ter nenhuma luz de aviso acesa no painel, ok? Então seria interessante você ver isso não um dia antes do seu teste, isso sim com uma semana de antecedência para evitar qualquer tipo de risco. Gente, carro limpinho. Não é obrigatório que você tenha o carro limpo, mas eu vou dizer, com certeza você vai ganhar um ponto positivo aí se o avaliador sentar no seu carro e sentir aquele cheirinho bom, nada de sujeira espalhado, copo no chão, que muita gente deixa, né? Marca de cigarro, cheiro de cigarro, tudo isso é ponto positivo para você. Não deixe, ok? Então, essas dicas. Faça sim um checklist. A quinta dica é o seguinte: antes do seu teste, eu sempre indico para vocês vídeos que vocês assistam, que são mock test, né? São simulados no dia do seu teste. Assista várias e várias e várias vezes antes do seu teste, para você saber o que o avaliador vai te pedir na hora, né? Que não chegue com surpresa. Ah, eu não sei o que ele vai te pedir. Então, esses mock tests ajudam bastante sobre isso. Então, assista esses vídeos. Se você tem problema com o idioma inglês, assista ele primeiro em português, né? Coloca a legenda no YouTube ali em português, que é possível. Assista várias vezes em português, depois coloca a legenda em inglês, depois tira e fique só ouvindo ali as orientações do avaliador. Isso são preciosas dicas. Ainda falando sobre o teste, é possível que você veja antes a possível rota do seu teste. Existe um aplicativo que tem isso, que você coloca lá onde você vai fazer o teste, ele vai mostrar as possíveis rotas. E também tem no YouTube, que você pode colocar o local e ele vai mostrar algumas rotas. É interessante que você estude essas rotas. E se você puder também fazer aula de direção ou treinamento
nas possíveis rotas do seu teste é de grande importância. Isso vai te deixar mais confortável para o dia do seu teste. Gente, é isso aí. Eu vou sempre dizer para vocês, dirija como se vocês estivessem fazendo o seu teste. E faça o seu teste como se você estivesse dirigindo. Respira, respire. A dica é muito importante. Para combater o nervosismo, é importante que você se sinta preparado. Fazendo essas dicas vai te ajudar bastante. Então, respire fundo. Pense, eu estou preparada. Eu me preparei para esse momento. E eu vou dar o meu melhor. Seja qual for o resultado, eu sei que eu dei o meu melhor. E vai dar tudo certo, ok? Conte com a gente se precisar. Trave na Terra da Rainha com vocês, o teórico ao prático. E fico aqui torcendo pro dia do seu teste. Tchau!